Olá, pessoal abençoado. Agora vocês estão acompanhando aí o mover de Deus sobre a igreja no Congresso Madep. A unção de Deus foi tremenda enquanto a cantora Sulamita ministrava o louvor. Assista até o final desse vídeo e veja como Deus agiu neste congresso. Desde já, só peço para você que já curta esse vídeo e compartilhe muito. Eu sou Shirley Rocha e você está no canal The Mais Music, um canal feito para abençoar sua vida. Minhas lamparinas estão acesas. Só estou esperando barulho dos teus passos em direção à porta. É só bater que eu vou abrir pra você entrar. É só bater que eu vou abrir pra você entrar. Eu já coloquei as minhas vestes brancas, estou só te esperando. Esperando barulho dos teus passos em direção à porta. É só bater que eu vou abrir pra você entrar. Você entrar. Eu já coloquei as minhas vestes brancas, estou só te esperando. Oh,
Come on.
sai de hoje. Ele sai de lá hoje. Todo espírito ao contrário, toda crise de ansiedade, toda depressão, ele sai, ele sai. Você vai voltar a sorrir, você vai voltar a cantar, você vai voltar a pegar. Saia, porque ele sai. Todo espírito de engano, sai hoje. Você vai voltar a sorrir, você vai voltar a cantar, você vai voltar a pregar. Ele te visita hoje, ele te visita hoje, ele te visita hoje, ele te visita hoje. Deus te visita hoje, Deus te visita hoje. Tem renovo, tem renovo. Bye.
segundo livro de Samuel, capítulo 9,